E repito, sei que hoje está travando aí a nossa imagem, mas isso é um problema de renderização aí do Facebook e do YouTube. Isso não depende da gente. Então, acredito que logo, logo ou se normalize ou amanhã esteja normal esta situação. O importante é que o áudio está muito bom. 11 horas 54 minutos. A queixa geral no Brasil é o preço da gasolina. A queixa geral no Brasil é o preço do óleo diesel. Ora, o óleo diesel muito mais do que a gasolina, porque o óleo diesel é a base para o transporte de riquezas do país. Todo o alimento que é produzido no campo, ele é transportado. Ele é levado de um lugar para outro e, na grande maioria das vezes, através de caminhões. E os caminhões são abastecidos com o quê? Com óleo diesel. É o preço do óleo que influencia no preço do frete. É o preço do frete que influencia no preço daquilo que está na prateleira do supermercado. Então, quando a gente fala que o combustível é o principal fator que eleva a inflação, muita gente nem se dá conta. Diz, olha, eu quero, é um arroz barato, eu não quero comer óleo diesel, eu não quero beber óleo diesel. Olha, isso é um pensamento de quem está sendo pouco inteligente. Preço do combustível, ele interfere em tudo na cadeia produtiva do país. É muito importante que o combustível esteja com preço baixo para poder as outras coisas não serem puxadas para cima pelo fator da inflação. Eu procuro explicar e ser didático. Às vezes pode parecer que eu estou sendo raso e que eu estou explicando para a criança, mas não é. A gente precisa fazer com que a informação chegue, mas que ela também seja compreendida, seja entendida pelo homem do campo, que às vezes não teve a oportunidade de estudar, pela dona de casa, que pelos afazeres do dia não pode se ligar muito, se informar muito, para os jovens que ainda não têm aí um grande discernimento. Então a gente precisa se comunicar e explicar o porquê das coisas. É por isso que, às vezes, eu sou didático até demais nos meus comentários. Porque eu quero que, além de escutar, eu quero que você entenda. Olha, eu faço o meu programa de rádio, faço o programa na internet, mas eu assisto muito, mas muito jornalismo. Eu assisto jornalismo nacional, eu assisto jornalismo local, eu assisto regional, estadual, e me dói na alma. Tem hora que eu me reviro todinho quando eu vejo uma pessoa que está à frente do microfone, uma pessoa que deveria informar, pedir congelamento de preço. Esses dias eu estava acompanhando um locutor, um radialista, conceituado, aqui na nossa região. Não vou dizer o nome por uma questão de ética. Mas esse camarada estava usando o seu horário, usando o seu microfone, para dizer que o presidente da República já devia ter congelado os preços dos combustíveis. Isso é de uma ignorância, para não chamar burrice, sem precedentes. Eu quero crer que seja burrice, porque é muito melhor que seja burrice desse radialista, desse locutor, do que má fé. Porque a má fé, ela é pior do que a ignorância. A má fé é pior do que a burrice. Você que está me ouvindo aí, você tem uma bodega? Você que está me ouvindo aí, você tem um comércio? Vamos supor que você venda parafuso. Você vende parafuso? Pronto. Se você compra um parafuso a R$1 e nesse parafuso você lucra 20 centavos, de repente o parafuso sobe para R$1 para você comprar. Se você continuar vendendo parafuso a R$1, você vai ganhar o quê? Nada. Nada. Aí você faz o quê?
Ah, vou ter que subir para 1,20 para continuar ganhando os mesmos 20 centavos. Eu comprava de 80 centavos, vendia de 1 real. O parafuso subiu para 1 real, agora eu preciso subir e botar de 1,20 para eu poder ganhar meus 20 centavos. Mas se o governo chegar e disser, não, você não pode subir, você é obrigado a vender de 1 real. O dono da loja de parafuso, ele vai comprar parafuso para vender para você? Vai nada. Ele vai trabalhar de graça para você, vai. O que é que vai acontecer? Vai faltar parafuso. Não tem parafuso para vender. Você pode morrer de ter o dinheiro para comprar o parafuso, mas você não compra. Por quê? O dono da loja vai simplesmente dizer que não vale a pena para ele. A grosso modo, sendo bem raso, bem simplório, é isso que acontece. Se o governo decidir congelar o preço, quem é o dono de posto que vai comprar combustível para vender para você? Sem ganhar nada. Quem é? Me diga aí. Quem é? Kennedy, você está achando barato o preço da gasolina? De jeito nenhum, está caro, está pela hora da morte. Mas é melhor eu ter o dinheiro e pagar caro e ter, do que eu ter 1 milhão na conta e não poder comprar, porque não tem. Se tem uma coisa cara na vida, é aquilo que o dinheiro não pode comprar. Congelar preço, lá atrás, o Sarney já fez. O Collor já fez, não deu certo. Comunista, esquerdista, adora congelar preço. Lá na Venezuela está faltando papel higiênico, carne. A Argentina está no mesmo caminho. Por quê? Porque inventam essas coisas que não dão certo. Congelar preço não é a solução. Isso é uma medida ignorante. Isso é coisa, repito, de gente de pouca inteligência, para não chamar de burro. E eu fico doente quando eu vejo um formador de opinião, um locutor, um jornalista, um radialista, um apresentador de TV, para, às vezes, prejudicar o presidente da República, sugerir tais medidas absurdas como essa. Não vai fazer nada mais, nada menos do que baldear, piorar a situação. E é isso que eles querem. Quanto pior, melhor. Não importa se o país vai se lascar, se vai faltar carne, se vai faltar água, se vai faltar combustível. Eles fazem e criam essas narrativas para tentar entrar na mente de quem está do outro lado e baldear ainda mais o coreto. Sejam responsáveis. Eu quero crer que é burrice, não é má fé. Eu quero crer que você é só burro, ao invés de mau caráter. Faça isso não. Respeite a inteligência de quem está do outro lado. Vamos botar na cabeça do povo de que quem pode mudar essa realidade são eles mesmos, através do voto, que chega já já. Nós já estamos acabando o mês 6, pessoal. Já estamos indo para julho, agosto, setembro e outubro. 3 meses. Mudar uma cambada desses deputados federais que lá estão. Mudar esse Senado que lá está. Olhe, nós temos 3 senadores no estado do Ceará. 3. Tasso Gereissati, ex-governador. Cid Gomes, ex-governador. E Luiz Eduardo Girão, novato na política. Na questão dos combustíveis, o único que fez jus aos votos que recebeu foi Eduardo Girão. Foi o único que foi votar e votou pela redução do imposto. Porque nem o Tasso e nem o Cid votaram. Se omitiram, se acovardaram. Tomaram aquela posição que sempre tomam os covardes. Se esconderam.